Galera do Brasil, beleza? Brighton. Estamos aqui em Brighton, Inglaterra, virada do ano. Na praia, né? 100 graus, né? Parece que eu não conhecia as pedrinhas aqui, velho. Ai, eu dei uma foto bem ali, ó. Andamos um pouco de bicicleta. É bem legal. Essa aqui tá muito tempo aqui parada, né? Aqui, ó. Olha! Valeu, galera. Terminando.